Estamos aqui tentando tirar uma pedra de um buraco, não é, irmão? É, pesado. Eu vou cortar um pouco do vídeo, tá? Tirou? Aqui a pedra. Cara, meu irmão Benes foi buscar uma corda só pra tirar essa pedra. Deus, olha o que tá aqui. Me cuidar essa aqui da rabo. Arrancado na cabeça aí, ó. É que não cabe. Se desce minha cabeça aqui, gente. Mas não cabe pra descer minha cabeça. 2000 anos depois. Pronto? Vou dar pirrinho. Só um pirrinho. Besta doido. Pro é. Missão cumprida. Missão cumprida. Daqui no Japão.